meu Deus. Eita, feita, pai amado. Como é que nós faz agora, Senhor? Eita, tristeza. Ai, Senhor. Vamos ver o que nós podemos fazer, né? Se eu nos ajude. Vamos mexer essa comida aqui pra ver se presta. Pelo menos a comida mais sustentar, né? Oh, meu Deus, só eu aqui sozinha. Aqueles fios na rua. Aquele cachaceiro do meu marido. Ah! Vamos ver se essa comida tá boa, né? Oh, negocinho gostoso, gente. Vamos comer, vamos. Cadê? Paleto já tá aqui de novo. Mas, menino. Bora, bora. Você não vai sair, não. Gente. Oh. É um, é do. Não arrasa aí? Então, rabo! Não te quero aqui! Esse é o meu telefone, não me liga. Boa tarde, mulher! Boa tarde, Fabiano, meu filho! Você tá bem? Não importa, deixa eu te contar. Rapaz! Eu tô aí com a minha cama de novo, amorzão! Briga! Aquela lá de lastro, de couro. E nem de tomar boladeira. Rapaz, se tu quisesse mesmo uma cama de couro, tu economizaria nessas tuas roupas e nessa quirosene aí, vis? Repete de novo. Você que deveria economizar nessa tua cachaça e nesse teu jogo pra ajudar a família. Mas, rapaz, tu que deveria economizar nesse teu sapato aí, tu vai pra essas festas e não sabe nem andar, parece mais um papagaio. Olha aqui, você não fala da minha roupa e tu não cai não, que eu tô falando contigo. E do meu sapato, sabe por quê? Sabe por quê? Sabe por quê? Cheira. Que eu sou linha de vela. E vai-te embora daqui. E eu vou é mesmo. Ande logo. Marra, tô dizendo. Oh, meu Deus. Ô marido que Deus me deu. Agora cadê meus filhos? Tem que buscar meus filhos para ir comer. Ô Senhor, vamos embora. Pai, meus filhos. Vamos almoçar, vamos. Levante daí. Mas menina, faz isso não. E agora para tomar banho? Anda logo. Olha que tá a minha. Acho que não vou matar você mais, não. Vou é te vender. Tá sabendo? Vou vender tu e tuas irmãs, porque a vida não tá fácil. Ah, vida. Opa, é amado. Vai embora, vai. Ô, Deus! Tu me ouviste? Eu aqui, uma pobre. Sim, a Vitória. Vou me ajoelhar isso aqui, ó pai. Nessa seca dos meus joelhos. Pai amado, Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita teus olhos e teus mulheres. Bendito o fruto do nosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, na hora de nossa morte. Amém. Pai amado, traga o fim dessa seca.